Essa reflexão onde a natureza começa a se dividir espaço, o ser humano, a cidade grande deixa de ser o protagonista e a natureza e os animais passam a fazer parte do meio. A gente tem um bloco totalmente inusitado, que são só neons, que entra também como cor, mas só cor neon. E o terceiro bloco é o bloco do Mickey, que está fazendo 90 anos, e a gente resolveu fazer uma homenagem a ele.